Boa tarde, pessoal. Sou Mariana. Estamos dando início ao nosso webinar com os principais insights vistos na NRF 2023. Eu estou aqui com o Matheus Mansur, head comercial da ClearSale. Matheus, pode dar um oi para o pessoal. E aí, pessoal, tudo bem? Prazer. Para quem não conhece, sou o Matheus Mansur, estou na ClearSale. A ClearSale é uma empresa que faz gestão de risco antifraude no mercado digital. Eu estou também aqui com o Fabrício Topper, CEO da Driven CX. Oi, gente, prazer estar aqui, Mari, prazer, Matheus, uma oportunidade ótima falar do evento. Foi bom estar com vocês lá, né? Passeamos junto por tudo quanto foi lá em Nova York. Corremos juntos, né? Aliás, tomamos chuva junto. Então foi muito bom. Sou CEO da Driven, né? Da Driven CX, que é uma das principais consultorias de digital commerce no Brasil. Eu diria que nativa do mercado brasileiro, a gente é com certeza a maior do mercado nacional. E também o nosso último convidado é o Marcos Vinícius, head de franquias da Piccadilly Company. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Mariana, Matheus, Topper. Prazer em reencontrá-los aqui. Poder compartilhar com todo mundo um pouco do que vivemos lá, com chuva, né? Com frio, mas voltamos com muita bagagem e conhecimento. Eu sou o Marcos, eu sou o head de franquias da Piccadilly. Piccadilly Company é marca global, líder em conforto no Brasil, e agora explorando mais um canal de relacionamento com o consumidor através de franquias. Prazer estar com vocês aqui. Legal, gente, obrigada. E antes de começar, eu queria só compartilhar com vocês que a ClearSale fez um material muito especial com toda a cobertura de 3 dias da NRF e também com várias informações sobre as lojas de Nova York. A gente vai deixar aqui nos comentários para quem quiser conferir. E também queria agradecer muito aos nossos patrocinadores que participaram desse material, de toda a criação, né, e colaboraram com o conteúdo, que é a Microsoft, a Vindi e a Driven CX aqui com a figura até a participação do Topper. E, bom, para a gente começar, então, queria falar, né? Assim, já faz acho que quase 2 semanas que todo mundo voltou para o Brasil e a gente teve um tempo de aterrissar melhor o que a gente viu em Nova York. E para começar a nossa conversa, eu queria saber o que mais chamou a atenção de vocês na NRF. E pode ser uma loja, pode ser um tema discutido nas palestras, um estande, o que vocês quiserem. Vamos começar, então, por você, Marcos. O que você achou? Conta um pouquinho para a gente. Ah, legal. Assim, falar de um tema só, né, Maria, é um grande desafio. Tem muita coisa que nos impactou lá, muita coisa que mexeu um pouco na nossa zona de conforto, né? A gente que é varejista, a gente que está iniciando essa jornada agora de relacionamento com o consumidor. O que me tocou mesmo foi a fala inicial, na palestra inicial inaugural, de que há alguns anos a gente buscava entender o que seria o novo normal, né? E foi muito bacana esse trocadilho que o novo normal descobriu-se nessa NRF que é o velho normal, né? Revisitar velhas e importantes rotinas que sempre fizeram parte do varejo, né? E que sempre ofereceram para a gente muitas oportunidades dentro da nossa loja, né? E a outra grande, o outro grande ponto, né, que me tocou muito foi a redescoberta, né? Os holofotes todos voltados para a loja física, né? Que em alguns anos que a gente vai à NRF, sempre a loja física foi sempre tratada como algo que já estava obsoleto, algo que de alguma forma já foi até ojerizada, que iria desaparecer, mas não, a loja física volta a ter um protagonismo, volta a ser um espaço muito mais do que de venda, um espaço de relacionamento, um hub de serviços, um hub de troca, enfim, uma série de oportunidades e que só nesse local as marcas podem se conectar com as suas consumidoras. Então, de uma maneira muito muito sucinta é isso, né? Ah, não esquecendo também, acho que é importante citar outro grande ponto discutido, né? Uma NRF muito humana, uma NRF muito voltada para as pessoas, né? Uma NRF muito voltada especialmente para o cuidado da jornada do consumidor, que sempre foi muito importante, muito relevante para quem é varejista, mas também a gente percebeu um cuidado com a jornada do colaborador, né? Um cuidado em manter os colaboradores melhor qualificados, felizes, de cuidar da saúde mental deles, e especialmente poder entender finalmente que varejo é feito de gente, né? É gente atendendo gente. Então, cuidar dessas duas pontas associada à loja física, acho que faz todo sentido, né? Legal, Marcos. E que você, Matheus, que você viu ali que te chamou mais atenção também? Depois desse resumo do Márcio, fica difícil, hein, Dauber?
Não, mas acho que teve bastante coisa, coisas diferentes que o Marcos falou que me chamaram a atenção. Foi uma NRF intensa emocionalmente, porque várias palestras de abertura, né, os keynotes, eram motivacionais, era para colocar as pessoas para cima, no sentido de vamos voltar com a nossa energia, né, teoricamente o varejo, com a energia que eles têm, porque a gente sabe, né, uma pandemia, uma guerra, a gente não está numa situação macroeconômica fácil. Então, eu acho que teve todo dia, né, teve pelo menos duas muito motivacionais e muito ligado a... Pega uma frase muito legal do James Cash, que para mim ficou marcado, que ele é um cara que a gente vai falar um pouquinho mais, com certeza, dele aqui, mas é um cara que demonstrou que não importa se você não tem elevador, né? O progresso tem que continuar e você precisa subir de escada, então vai de escada, né? Esse é o lema dele. Então a gente precisa continuar crescendo, a gente precisa encontrar como evoluir nossos negócios, as pessoas, né? Como o Marcos bem disse. E essas palestras me motivou muito, porque eram pessoas de superação, com histórias muito legais, empreendedores ou participantes do board, de boards, né, importantes lá nos Estados Unidos, como James Cash. Então, acho que isso para mim ficou bem importante. Assim. Ficou uma NRF tentando recuperar o ânimo de todo mundo e falando, galera, vamos voltar para o básico, que é uma frase que eles utilizaram muito, back to the basic, que é vamos fazer o feijão com arroz, o que é o básico, né? A gente deve falar um pouquinho também, o Marcos citou aí. Mas vamos voltar às nossas origens, vamos fazer o básico, vamos energizar e vamos botar que 2023 tem muito para acontecer, muitas opiniões positivas, então foi bem legal esses comentários lá na RNF. Legal, top, quer complementar aí, pessoal? Eu nem sei se eu deveria depois de tudo isso. Né? Eu diria assim, uma coisa que me marcou muito foi o frio, marcou bastante, foi bem frio, uns dias em Nova York. Mas, assim, tirando brincadeiras à parte, eu diria que o que mais me marcou depois, uma vez que é a quinta, né, que eu estou lá na NRF, é que normalmente a gente fala muito de inovação, né? Você vê que a última edição, inclusive, foi muito sobre metaverso, então sempre tem uma pirotecnia, alguma coisa fantasiosa, charmosa e super... tendência que vai fazer todo mundo investir dinheiro nos anos seguintes, né? E esse ano não foi assim, né? Acho que esse ano, como o próprio Matheus e o Marcos colocaram, foi muito sóbrio. Eu achei que ela foi sóbria, né? Talvez por isso tenha sido tão densa e todo mundo preocupado em motivar, né? Eu lembro ali do conselheiro do Walmart falando, né? Falando que ele aprendeu desde de cedo que we should celebrate in times of tribulation, né? Tipo, a gente devia celebrar em tempos difíceis, porque são os momentos de maior aprendizado e maior crescimento. E não é à toa que todo mundo estava falando isso, né? Um cenário muito incerto pela frente e todo mundo precisando cuidar do seu principal ativo. Acho que essa foi a grande mensagem. O que é o principal ativo? Cliente e capacidade operacional, né? Então, é canal, cliente e inventário, ou seja, como é que a gente cuida das três coisas que são mais importantes para qualquer varejista. Lembrando que os clientes é que definem o inventário e os clientes é que tracionam ou não a operação. Então, cliente primeiro, inventário, que é o que você precisa ter na prateleira, e depois o canal, que se você não tiver canal, nada disso vai acontecer. Então, eu gostei de ver essa sobriedade, um evento que pela primeira vez falou para todo mundo sobre coisas que são acionáveis, né? A gente, como consultor, sempre teve muito papel de ir num evento desse e voltar tentando traduzir esse monte de pirotecnia em coisas acionáveis. Esse ano, quem estava lá teve o prazer de conseguir capturar muita coisa acionável, ou seja, a gente voltou com lição de casa para fazer de fato. Para mim, isso foi o que mais me marcou nessa edição, com certeza. Legal, gente. Um outro tema que acho que para mim foi, que eu achei que foi bem bacana, que foi a questão da temática de economia circular, né? Foi apresentada a grande tendência para esse ano e para os próximos a questão do resale, né? Que a gente conhece popularmente aqui, principalmente como brechó, sebos, esse mercado de usados. Isso foi muito falado, principalmente por conta da inflação nos Estados Unidos, né? Que eles estão buscando essa questão de produtos duráveis, da troca, o foco em sustentabilidade. E aí eu queria saber o que, que vocês acham, né? Como que vocês enxergam esse assunto, se vocês acham que isso faz sentido para o Brasil, se vai ser uma tendência também. Aí, Topper, se você quiser já continuar, já que você adorei. Começou. Eu ia até pedir para falar dela. Não sei se vocês, a maioria de nós não sabe, mas eu, como um dos diretores da Bicom, da Ação Brasileira de Comércio Eletrônico, a gente sempre faz uma série de estudos para levantar os números, relatórios do mercado.
E desde 2016, 2017, estava claro que existia um número por trás do faturamento do e-commerce brasileiro que não, a gente não conseguia ver porque não estava nas notas fiscais, né? Porque era esse número todo da venda do produto usado, esse peer-to-peer. Então, o próprio Mercado Livre, o Enjoei, né, OLX, um monte de gente fazendo venda de usado. E estima-se, hoje, que isso seja quase 50% a mais do que a gente enxerga de faturamento hoje. Então, se hoje a gente está falando de um faturamento aí batendo na ordem de 130, 140 bilhões, imagina que nós estamos falando que tem mais uns 70 bilhões de hoje de dinheiro já girando numa economia do usado, no segundo ciclo de vida. É que a gente não mede esse número porque ele não é o número mais interessante e sexy, mas a verdade é que aqui tem 50% do mercado. Então, tem um valor bastante grande para trazer para a mesa. Então, não é que ele tem potencial para o Brasil, ele é uma realidade, ainda mais num país que a gente precisa esticar o dinheiro, né? O nosso dinheiro é mais curto, nosso poder econômico de consumo é menor, a gente precisa esticar esse valor. Então, o segundo momento de ciclo de vida dos produtos, ele é super importante. O que acontece é que a maioria das marcas só agora se deu conta de que isso gera valor de volta para ela, não é só um valor social de eu estou dando uma segunda vida. Se o meu produto tiver valor de recompra, meu produto vale mais, concorda? Se você, por que, que o mercado de usados, de carros usados no Brasil vale tanto? Ou o mercado de usados de uma Louis Vuitton ou de uma Chanel vale tanto? Porque o produto usado tem muito valor. Então, a pessoa compra e ela já tem essa justificativa emocional, né? O gatilho emocional do, puxa, tem um conforto aqui, né? Já tem uma razão, reason why compra, pô, eu compro, mas depois eu revendo. O iPhone tem essa característica. Então, essa natureza de consumo, ela já acontece no nosso mercado. Eu acho que aqui não é algo que pode ser que tenha. A questão é como nós vamos endereçar esse potencial o quanto antes, especialmente para as grandes marcas que hoje estão perdendo a oportunidade de fazer. É que daí é difícil, porque é difícil para o canal, é difícil para a construção de relacionamento, né? É difícil para as marcas entenderem, puxa, mas como é que eu vou colocar um produto usado junto na prateleira com um produto novo? Como é que o consumidor vai ver isso? Eu tenho um valor de grife sendo construído, como é que eu construo do outro lado? Acho que já tem alguns experimentos interessantes no mercado que a gente pode ver por aí. Não vou falar de um deles porque é concorrente do Marcos, por afeto a ele não vou falar, mas tem movimentos interessantes acontecendo aqui e acolá, que já são experimentos fortes desse mercado experimentando a venda do usado, a gestão do segundo ciclo de vida. E naturalmente você estende o ciclo de vida e o lifetime value do cliente, né? Então, o ciclo de vida do produto aumenta, mas a relação com o cliente também se estende, porque você se relaciona com ele a partir de dois flancos, a compra da coleção nova, a compra do produto novo e como você ajuda ele a repassar e colocar essa segunda vida do produto. Então, você ganha novo mercado, estende relacionamento e ganha um incremento de margem. Sobre todos os aspectos, eu acho que tem ganho para todo mundo na mesa. Marcos, quer complementar aí? Ah, eu concordo 100%, Topper, com a tua colocação, especialmente quando tu falas que isso não é uma tendência, já é uma realidade. A gente já vive isso no Brasil, né? Ela é pouco explorada, né? O meu segmento, que é o segmento de moda, por exemplo, tem uma grande oportunidade, né? Tem uma avenida de oportunidades para fazer tudo isso e já é testado em formato experimental há alguns anos através dos outlets, que no final das contas acabam vendendo alguns produtos que são retornos de loja, que são produtos que já estão com o ciclo de moda muito rápido, obsoletos, já passaram do ciclo e acabam sendo adquiridos lá, e isso é um grande sucesso. Não por acaso, nos últimos anos, a gente viu um crescimento absurdo de outlets sendo inaugurados no nosso país, de norte a sul, né? E a cada semana se anuncia mais um. Então, tem um espaço muito grande para isso, né? Então, no setor de tecnologia, foi bem curioso, porque hoje me deparando com as coisas, né? Eu tinha que descartar alguns telefones que eu tinha em casa usados. Poxa, como é que descarta o telefone de maneira correta? E eu descobri uma empresa que já atua no Brasil, chamada Trocafone, que recebe, que recompra os telefones usados, né? Que reaproveita as peças, que remonta, que revende. Então, assim, já é uma realidade vivida por alguns varejos que têm explorado isso de maneira muito... Alguns varejistas e alguns prestadores de serviço, como é o caso dessa startup, explorar de maneira muito inteligente, né? Eu gosto muito de citar também a loja que é uma grande referência para mim, né? Que está na Oscar Freire, que é bem global. Vou fazer propaganda aqui, né? Para a loja. É uma loja que tem uma curadoria incrível de produtos, que tem, de certa forma, uma grande preocupação com o apelo da sustentabilidade, com o reaproveitamento, e que já é um grande sucesso e que já está trazendo um pouco desse aculturamento de consumo, né? E, obviamente, o aperto que a gente vai ter nos nossos consumidores aqui nos próximos anos. Então, isso vai motivar marcas a também
pensarem no ciclo de vida, também nesse reaproveitamento, para tentar ajustar o valor percebido do seu produto ao bolso do consumidor, que está cada vez mais distinto, né? Mas vou fazer também o merchan para a minha marca, né? Nós temos um produto 100% sustentável, né? Nós temos um produto chamado Socioecoar, que faz o reaproveitamento de várias garrafas PETs, né? No cabedal do calçado. O cabedal, para quem não sabe, é a parte de cima do calçado, né? E ele tem um grande apelo, é um sucesso de vendas, especialmente pela ideia desse reaproveitamento, desse ressignificar de coisas tão importantes como é, né, esse cuidado que a gente tem que ter de maneira geral com toda a cadeia de abastecimento e como descartar os resíduos ou fazer melhor aproveitamento deles através de produtos que sejam inseridos, né, na rotina desses novos consumidores cada vez mais exigentes e atentos às marcas que se aproximam desse propósito, né. Então, outra grande oportunidade, né, a gente visitou a loja Rio, né, a gente viu uma curadoria de loja incrível. Aquilo não é um brechó dos quais a gente conhece, de São Paulo, né, da Rua Andradas, em Porto Alegre, né, Topertu, que é gaúcho. É totalmente distinto, né, daquilo que a gente enxerga como um brechó, como uma loja de oportunidades. Tem uma curadoria de produtos, tem um visual merchandising associado àquilo, tem um cuidado na manutenção das roupas. Então, eu acho que a gente pode se inspirar nesse modelo para tentar transformar, né, o nosso varejo de moda e o nosso mercado, né? O varejo de moda, de certa forma, é tão sempre culpado pelo consumo excessivo de muitas matérias-primas, né? E poderia, de uma maneira geral, de um projeto estruturado, tem oportunidades para isso, trazer algo parecido, similar, né, com uma curadoria diferente, né? Tem algumas marcas no Brasil que já vem fazendo isso, mas tem espaço e, especialmente, dinheiro na mesa, né? Na pesquisa apresentada lá, onde teve o case da IKEA, se eu não me engano, Mari, eram 218 bilhões de dólares, que é o potencial desse mercado de usados e de resale. Então, a gente tem sim uma avenida de oportunidades para ser aproveitadas no Brasil, e talvez isso possa permitir que marcas passem a olhar com um pouco mais de atenção para isso, né? É verdade. Esse daí que até que você comentou foi bem bacana, que eles, né, apesar de venderem produtos novos, eles criaram uma área de resale dentro da loja. Dentro da loja. E eles também falaram que não impactou nas vendas, porque trouxe fluxo para, né, as lojas independentes, venda não só dos usados, mas quanto dos novos. É um case bem bacana que foge do mercado de vestuário, né? Verdade. E, Matheus, você tem algum ponto, alguma coisa que você também queria falar sobre o assunto? Acho que o Marcos e o Topper falaram bastante desse assunto. Acho que a loja Rio realmente impressionou. Para quem não conhece ou que tiver a oportunidade de visitar, é uma experiência fantástica. Você entra numa loja, um alto nível de qualidade, de visual, experimental, e é tudo usado, né? E na verdade, a primeira impressão é que não, é tudo novo e está tudo perfeitinho ali, e é super interessante. Então, para quem tiver a oportunidade, visitem e conheçam a loja, é muito legal mesmo. E acho que eu queria falar, Maria, acho que de adicional, o mercado é muito potencial, tem muita demanda. E é uma coisa que foi falado muito na NRF, é conheça, know your customer, né? Tipo, conheça seu cliente. Porque foi o que o Marcos falou agora, é muito interessante. Cara, se ele quer comprar isso, por que você não... Acho que eu tô caindo aqui. Deu certo? Voltou. Beleza, eu não sei até onde falei, mas eu vou... Não, só travou agora no finalzinho. Ah, boa. Então, para mim se você conhece o consumidor, sabe que ele vai comprar, aproveita e coloca ele na sua loja. Tipo, faz acontecer, tem vários meios de criatividade. Eu já ouvi no Brasil que as lojas, obviamente, vendem usado e ao mesmo tempo pegam esse valor que a pessoa vendeu o usado dela e reverte a crédito na loja, nos e-commerce. Então, é muito, cara, tem muito potencial mesmo. A gente deveria aproveitar mais. Os Estados Unidos, obviamente, deu um banho de loja, assim, de realidade ali em termos de valores. Que o Topper falou, pessoal, é muito importante. Você gerar um valor no seu produto usado é aumentar o valor da marca. É tipo, é no-brainer. Você tem que fazer, a sua marca tem que valer mais. Você tem que ter um valor, né? Preço, né? Então, isso, para mim, realmente foi disruptivo, assim, ver essas coisas de salvivos lá. Legal. Mari, você me deixa falar só porque o Matheus me lembrou bem daqui. No finalzinho, quando a gente estava fazendo as visitas, eu acabei entrando numa das lojas que a gente não ia visitar, que eu não sei se eu comentei com vocês, mas entrei naquela Golden Goose,
E eu fiquei muito impressionado, porque é uma loja que ela é inteira feita. Não é uma loja, se for pensar. É quase uma alfaiataria, uma sapataria, que eles têm uma tabela. Então, tem preso na parede uma tabela de uma série de serviços de personalização sobre o produto usado. Então, as pessoas chegam com os usados. Eventualmente, eles compram alguns que estão lá. E são artistas embaixo, quase artesões barra artistas, que fazem quase que eles recriam o produto. Então, eles pegam o produto e fazem e dão para ele uma nova vida, desde estilizar desenhos no tênis até repensar apliques numa bolsa, numa mochila, de qualquer marca. Então, e os produtos são super legais. Então, eu fiquei muito impressionado, porque também tem uma coisa de repensar o nascimento de novos produtos a partir dos antigos. Como é que essa camada de serviço... A gente sabe que há anos o varejo vem crescendo em serviço, entendendo que o serviço é a camada de valor agregado no produto. Agora, se você pensar que aqui tem uma oportunidade de serviço enorme, né, que ressignifica um monte o produto, a relação com o produto, a relação com a marca, vira um grande laboratório, né, a céu aberto. A Nike tinha feito isso ali atrás com um produto novo, mas os caras estão fazendo isso com um produto velho, tipo assim, o cara pegando o Converse antigo e fazendo um redesenho inteiro, artístico, em cima do produto, a partir de uma entrevista do que é legal para você, o que você acha interessante. Então, eu acho que aqui também tem algumas outras coisas, ou seja, dentro desse modelo tem muitos desdobramentos possíveis para repensar o modelo de negócio. A oportunidade é muito maior, pelo que a gente viu lá, do que parece. Óbvio que não é simples colocar tudo isso de pé, ainda mais quando a gente é varejista acostumado a comprar e vender, puro e simples, mas eu acho que tem uma... Acho não, tenho certeza que aqui tem um futuro brilhante para o varejo, ainda mais com essa discussão toda do ESG, da sustentabilidade. Legal, gente. Ó, pessoal, eu vi que tem algumas perguntas já aqui no chat. Quem tiver dúvida pode mandar também. No final a gente vai responder, tá bom? E aí, continuando nesse tema de sustentabilidade, a gente viu uma grande preocupação lá na feira, né, com a questão de atrair os consumidores, principalmente a geração Z, e também se falou um pouco sobre a geração Alpha, que já representa uma parcela importante do público consumidor, né? Essas gerações, né, a gente viu muito falar lá que elas são mais seletivas, acreditam em marcas com valores, propósitos. E aí eu queria saber de vocês, como vocês enxergam esse assunto? Como vocês acham que as marcas elas podem se comunicar e fidelizar os consumidores da geração Alpha? Zalpha, né? Que é a Z com a Alpha, Zalpha. E aí, vamos lá, Matheus, para começar, então. Boa. Eu acho que fazendo um gancho com o que o Topper falou... E isso para mim é você entender o cliente e a nova geração entrando no mercado, é customização, né? A gente então tem uma loja que você pode customizar, a partir de um produto usado você pode criar um novo produto, só ser o único. Hoje a gente vê muito em mercado digital, né? Digital goods e jogos, você tem o personagem, você tem a sua própria vestimenta, você tem os stickers, então você cria unicidade para os seus pertences no mundo digital, e isso para mim é reflexo, né? É a nova geração, é a customização, é a flexibilidade de fazer o que eu quero, de desenhar um negócio no meu tênis, pintar uma camisa como eu quero, então essa liberdade de expressão é muito, muito interessante, e a gente precisa, obviamente, como varejo, pensar nessa geração que está entrando. Acho que é muito legal uma das frases que eles utilizaram lá, que é, apesar da geração ser totalmente digital, eles são muito apegados àquela parte física, né? De ir, então, experimentar aquele entretenimento na loja, de usar um produto muito customizado para aquela pessoa. Então, eu acho que isso me chamou a atenção bastante, Mário. E são coisas muito grandes, né? A geração Alpha com várias características novas também entrando no mercado. E, cara, acho que a gente tem que aprender com eles, né? Com os nossos filhos, nossas futuras gerações aí. Legal. Marcos, quer complementar o Matheus? Quero sim. É um grande desafio fidelizar, né, essa geração, né? Acho que esse termo é desafiador, né? Eles são uma geração que não são apegados, né, a marcas, a conceitos, enfim, expressam a sua liberdade já desde muito cedo, né? E essa liberdade para consumir vai ter que ser realmente através das experiências que o Matheus traz eles, talvez atrair eles para as marcas. A primeira coisa é tentar se comunicar onde eles estão, né? E aí nós vimos na feira vários exemplos de marcas que
já estão antenadas nesse processo e tentando criar já um canal de comunicação no meio onde eles estão, que é o digital, para poder estender isso para a loja física e aí sim gerar um relacionamento e talvez até gerar uma fidelização. Algumas estratégias, né, utilizadas, eu não lembro aqui se eu vou falar certo o nome da marca, mas acho que foi a Hollister e a Forever 21, né, que fizeram lançamentos simultâneos usando o Roblox e usando também a loja física como interação, né, vendendo uma linha específica de roupas da Barbie. A Hollister com um ecossistema todo desenvolvido de criadores e de influenciadores, e são nano-influenciadores já se comunicando nas comunidades onde eles estão. Então, é o varejo e são as marcas tentando transitar no mundo onde eles estão, né? Porque, afinal de contas, loja não é um ambiente que esses caras frequentam muito, né? O primeiro contato deles sempre é com o mundo digital. Naturalmente, Matheus, vai acontecer esse momento de ter a experiência, de viver a experiência, mas eles precisam ter um motivo para ir na loja, né? E o que essas marcas estão fazendo é, de certa forma, se comunicar e se conectar com eles no mundo que eles estão, e aí dando um motivo para atrair eles para a loja física para tentar proporcionar uma experiência real, né? Assim pode-se dizer. A gente, de certa forma, viveu isso, né? Eu tive, acho que eu compartilhei com vocês, né? Tive algumas sensações diferentes quando o atendimento humano aconteceu nas visitas técnicas que a gente teve, houve uma ruptura, houve um choque, né? Nosso grupo, em algum momento, tentou. A gente tinha muitas mulheres que consumiam no grupo, né? Muitas mulheres consumistas, e quando elas iam para o atendimento final, que tinha que ter interação de um atendente ou auxílio de alguém, tinha uma ruptura no atendimento, não era fluida assim essa jornada de compra, não era fluido o processo, né? Isso aconteceu na ADN local lá, loja super bacana, toda voltada para essa geração Zalfa, né, e com muitos inputs de tecnologia, com espelho interativo, propondo peças que combinavam, e aí a gente descobre na hora que vai fazer o fechamento da venda que já tinha ruptura de estoque. E essa loja estava inaugurando naquele dia, né? Então, assim, causa um pouco da realidade versus a expectativa que é criada para atrair essas pessoas dentro do ponto de venda, e aí, obviamente, isso afasta essa geração do ponto de contato físico, né? Eles preferem estar no conforto dentro da comunidade da casa com o seu mundo virtual bem assistido. Então, acho que esse é o caminho de construir, né? Agora, fidelizá-los, eu acho que vai ser um grande desafio das marcas que vão ter que criar, ser muito inovadoras e criativas para estar pensando modelos de negócio que sempre os atraia, né? Legal. O Marcos, eu comprei coisa, tá? Falando da mulherada que ficou comprando, não. Eu te incluí, né? Eu te incluí no grupo das compradoras. Entendi. Mas não foi a diferença interrompida, porque tinha lá o tênis que vocês gostaram e não tinha numeração, né? É, verdade. Eu não comprei tênis, comprei outra coisa. Ah, entendi. Ô, Matheus, e você? Ó, Matheus, top, e você? Muito bom, galera. Esse aqui contando os bastidores da viagem. Marcos e os bastidores do que aconteceu. Realmente foram bastidores divertidos. Foi, no mínimo, divertido, galera. O que eu acho, assim, acho que o Marcos colocou muito bem, né? A geração... Eu tenho 3 meninos. Então, eu vivo muito e são gerações diferentes. E você percebe muito que a construção dessa geração é uma geração full digital, né? Eles são impacientes, não têm paciência para construir interações muito longas, então essas pilas de conteúdo são muito mais fluídas, eles ao mesmo tempo absorvem um nível de conteúdo 10 vezes maior, não é à toa que a gente está falando 2 vezes mais rápido, né? No WhatsApp, tem gente já que eu gostaria que tivesse botão, que você falasse assim, não vou apertar essa pessoa 2 vezes mais rápido. De tanto que a gente já está viciado num nível de conteúdo absorvido em altíssima velocidade, né? E essa geração não é diferente. Então, não sei se travou aqui, gente. Não, pode ir. Não, deu uma travadinha, mas está fluindo, pode ir. Tá bom, super bonito essa cara. Então, o que eu percebo? Que a gente está vivendo um momento onde essa geração se torna cada dia mais relevante. Há um dilema de fidelidade, de fato, por trás desses usuários, mas eu diria que ele é menor do que parece. Assim, eu entendo que ainda há uma preocupação muito grande com imagem, essa geração está preocupada com a forma como eles aparecem para o mundo e como eles se relacionam com o mundo. Tem uma
uma busca por marca ainda, mas, de fato, a relação com as marcas está muito mais ligado com os influenciadores por trás das marcas, com as discussões por trás das marcas, com aonde as marcas positivaram no meio de entretenimento, no meio artístico onde ele acompanha. Então, você vê que é um paradigma diferente de relacionamento de valor, né? Então, não é mais a grife pela grife, mas é a marca enquanto... quanto parte do meu contexto de entretenimento, né, de absorção de conteúdo. Então, é um desafio, porque nós estamos falando de novas linguagens, novos formatos, uma velocidade de produção de conteúdo muito grande, um espaço para interação enorme, né? Não é à toa que a palavra de moda, eu falo que a palavra de moda atual chama-se narrativa. A narrativa de marca, a narrativa das pessoas, a narrativa, né, política. Então, nós estamos num momento onde a narrativa das marcas precisa incluir essa geração. E eu gostei muito de uma palestra da Lego, né, do chairman da Lego ali global, que falou o seguinte, falou que não, a Lego passou a vida inteira, a Lego é uma empresa de storytelling, né? Ela se tornou uma empresa de storytelling, e há pouco tempo ela se deu conta, durante a pandemia, que não é sobre a história dela, é sobre as histórias dos clientes dela. Ela precisa fazer parte da narrativa dos clientes, e não só ter uma narrativa super interessante que toca os clientes, mas ser parte da narrativa dos clientes. Então, eu acho que esse é um pouco do desafio que a geração Z traz. A gente precisa conseguir incluir eles na construção, na troca, na conversa. Esse mundo todo do metaverso se foi, mas você está falando de uma geração que é o que eles chamam lá de always on, né? Essa geração, ela está no mundo dos games, ela está no mundo de interação o tempo inteiro. Você está falando de lógicas de tal do Live Ops, né, que o pessoal da McFadden junto com o pessoal da Microsoft trouxe, que é, você está falando de operações vivas, que vão precisar responder aos estímulos do consumidor em tempo real. Então, se você está com um consumidor que está dentro da sua rede social, que está falando com você pelo WhatsApp, que está navegando pelo seu site, que está interagindo com um influenciador da marca em algum lado, ao mesmo tempo, como é que você cria a próximo milestone, né? O próximo passo para ele, se adaptando à jornada hiperpersonalizada, né? Cada vez mais, porque como o Marcos falou, que eu adorei, é a geração da liberdade, eles são livres. Então, eles querem o próximo passo e eles querem fazer escolha, autonomia para escolha. Então, narrowing, né? Ou seja, fechar um pouco a opção, mas mantendo essa múltipla escolha, onde esse... usuário, esse cliente novo consegue navegar dentro de um espaço que você engaja, influencia, mas ao mesmo tempo dá espaço de escolha, dá liberdade para a construção de algo mais, de uma jornada mais autônoma, me parece que é parte do desafio desse público, ou seja, é sobre jornada no final do dia, sobre jornadas mais complexas e sobre um usuário que é mais complexo, né, e muito mais rápido do que a gente. Como que eu, então, que sou mais velho aqui, faço? Esse cara é super ágil, né? Aliás, ágil, temos que dar uma corrida para chegar nessa geração, senão a gente perde eles. É bem isso aí, essa geração está aí já bombando, demandando, comprando, não podemos perder tempo, né? Ô, gente, agora falando sobre experiência, né? Que foi outro ponto-chave ali da NRF23. A diferenciação é um grande fator para chamar a atenção, principalmente quando falamos de varejo físico. Um ponto que eu acho muito legal que a gente viu por lá foi a diferenciação com a questão de parcerias. Muitas marcas fazendo collab, né, as colaborações, recentemente eles até, né, teve na Adidas com a Gucci, teve marcas brasileiras que também fez isso, né, a Farm com a Havaianas. E aí eu queria saber de vocês, né, como que essa forma de diferenciar, de trazer esse collab, essa agregação do produto com outra marca, como que vocês veem isso também no varejo online, né? A gente vê mais isso no varejo físico, mas como que o online também pode surfar essa onda? Que vocês enxergam aqui de tendência, o que poderia ser feito? Eu acho que, Marcos, você talvez seja a pessoa legal para começar esse assunto. Então, na verdade, a forma de tentar criar uma melhor experiência nisso é fazer com que a jornada primeiro seja mais fluida, né? O Topper trouxe aí uma série de canais de vendas que, se a gente pegasse qualquer livro aí de marketing de 10 anos atrás, tinha 3 canais de venda, né? São canais de venda que são criados a todo momento, onde esse consumidor vai estar se relacionando de uma maneira geral com as marcas. E as marcas não se comunicam de maneira homogênea em todos esses canais, né? Então, a ideia para tentar trazer para o online uma melhor experiência nesse processo é primeiro ser mais fluido, primeiro ser mais amigável, né?
E aí o exemplo da Lego é muito bacana, porque a Lego busca lá na palestra, eu assisti a mesma palestra, Topper, estávamos juntos, próximos, né? E eles querem proporcionar uma mesma experiência encantadora com storytelling do site para a loja física. Então, a ideia deles é tentar reter esse consumidor que não tem idade, né? Lembra que os consumidores da Lego, eles são de gerações antigas, de novas gerações. A Lego se comunica nesse interim com consumidores de todas as idades e eles descobrem que começam a jogar no site ou interagir no site e até mesmo fazer descobertas no site que os levam para a loja. E aí sim o caminho é, de uma maneira geral, poder de alguma forma fazer com que a jornada seja completa no ambiente que ele escolha, né? Essa jornada híbrida que a gente está tanto falando aí é uma jornada que a gente vai ter que conviver de maneira muito, muito mais constante, né? aqui no nosso varejo brasileiro, que ainda não é preparado para entregar isso de maneira integrada, se comunicar de maneira integrada. Às vezes a experiência, até mesmo o produto, ou a collab, é só no site, é só no online, né? Às vezes a experiência é só na loja. Então, assim, essa restrição de acesso ao consumo que algumas marcas acabam criando, embora a estratégia por trás disso seja a escassez e o valor percebido, né, pode gerar algum tipo de fricção e pode afastar. Então, assim, a resposta para isso é tentar deixar a jornada fluida e deixar ele consumir onde ele entenda que possa ser mais adequado, causando aí uma experiência única, uma experiência que possa ser tão boa, sentida pela marca e por ele, de forma que ele deseje repetir, né? Acho que o grande desafio do varejo brasileiro é vender mais de uma vez para o mesmo consumidor, né? E aí a gente acaba tendo uma relação quase que espontânea, né, de escolha da marca, né? Então, o desafio de trabalhar os nossos dados, né, como varejistas, é tentar vender mais para quem já nos compra e tentar fazer com que essa recência, frequência e valor aumente a cada momento, seja no online, que é muito mais fácil de mensurar um pouco dos hábitos, da jornada, do consumo e dos acessos, quanto no físico, onde a gente tem a interação humana que acaba sendo muito mais que deve ser mais relacional e que ainda é muito transacional, né? Então, esse é assim como eu vejo. Legal. Eu até estava lembrando, né, que ontem anunciaram até um novo collab, que foi a Nike com a Tiffany. Tiffany, não sei se vocês, né? Eu vi, eu vi. A propagandinha da caixinha azul. Eu vi. Que eu vi no Instagram. Então, o produto foi revelado hoje, tá lindo, incrível. É, muito legal também. Matheus, você tem alguma coisa que você quer comentar, complementar do que você viu? Cara, acho que eu queria linkar os pontos, Mari, aqui. Dois pontos, três talvez. Que o collab, ele dá uma alternativa de exclusividade, um produto exclusivo. De duas forças, né? De duas marcas, duas forças. E, obviamente, isso é antigo, né? De exclusividade, o termo exclusividade, ser escasso, ter poucas unidades sendo feitas sobre isso, é antigo. Mas a forma de fazer, por a Lego não só fez com essa marca que a gente colocou, mas ela fez com a Adidas também, um tênis que você pode moldar as peças de Lego e virar um tênis seu, só seu, único, exclusivo. Então, cara, isso é fenomenal. Outras coisas que existem, não só marcas grandes de varejo, mas marcas pessoais, né? Muitos jogadores de basquete fazendo essa interação da marca dele com outras marcas. Então, essas exclusividades, para mim, eu acho que torna o produto super atrativo. A geração gosta dessa customização, gosta dessa coisa única. Eu vou ter o único, um dos 1.000 tênis possíveis no mundo. Então, e essa é a potência do collab, é muito forte. A gente deveria aproveitar mais aqui no Brasil, sim. Topper, você que tem também algum ponto? Eu sempre tenho, né? O problema de consultor é isso, a mania de achar que sabe alguma coisa. Então, a gente sempre tem alguma coisa para falar. Mas o que eu acho, né? Eu só acrescentaria nessas visões, porque estamos falando muito de produto, mas você tem os collabs de... Você teve ali casos como o Amazon Go dentro de uma Starbucks, né? Você fala assim, cara, pô, eu tenho serviço aqui para agregar de outras maneiras. Eu acho que tem algumas coisas na jornada física ainda, né, de experiência de loja, de agregação de loja, que o digital permite num nível muito maior, né? Você abriu a pergunta perguntando, pô, e o digital, como pode ir? E eu vou na visão do Marcos. Acho que o digital, inclusive, começou fazendo isso melhor do que o físico aqui no Brasil, né? Eu até que acho que ele levou um pouco isso
para o mundo físico, no sentido de integrar as experiências aqui, aproveitando a sinergia de espaço, até por causa das discussões de regras de shopping, de regra de loja, como é que você vai ocupar duas marcas no mesmo espaço, aí tem sempre uma discussão, né, burocrática por trás para conseguir fazer isso. E o digital, como é mais simples, a gente tem mais espaço para experimentar. E eu ainda acho que no digital tem a possibilidade de a gente criar produtos que nem foram feitos. A gente pode testar o collab e a ideia de criar alguma coisa muito antes de fazer, né? Você, só de falar que você está pensando em fazer alguma coisa com a marca e perguntar para o seu cliente. Estamos falando de geração Z. Falamos de segundo ciclo de vida do produto, de responsabilidade... Né, das marcas, a ligação com a comunidade. Falamos de tanta coisa hoje que tudo isso se mimetiza numa visão de collab que pode ser ainda mais forte. Você pode usar o collab para fazer toda essa fortaleza, para falar que você está com atitudes melhores com a comunidade, para co-criar com o seu consumidor, para criar um espaço de conversa diferente na construção dessa tal, dessa narrativa conjunta com o consumidor. Então, acho que tem muita coisa para fazer nesse sentido, e para experimentar, tem que perder o medo e começar. Né? Fora a agregação de valor de posicionamento mesmo. Né? Se você pega, imagina uma Tiffany com a Nike, você fala, pô, a Nike é um consumidor com X perfil aquisitivo que está longe da Tiffany. A Tiffany precisa desse consumidor para dentro dela para ontem, porque ela precisa aumentar, né, a boca do funil. E a Nike, ela é exclusividade, ela quer se manter cada vez mais exclusiva. Ela quer agregar esse consumidor premium luxo para dentro dela, quando você vê uma Balenciaga fazendo um tênis que tem 25 vezes menos tecnologia do que a Nike, vendendo no valor tantas vezes maior. Então, como é que você consegue agregar esse valor de um lado para o outro? Então, esses experimentos, eles têm uma compartilhamento de posicionamento, um compartilhamento de massa de consumo e um compartilhamento de estratégia de go-to-market. Então, sobre todos os aspectos, eu acho que a gente tem muito a ganhar. A questão é lembrar que não é só sobre fazer isso para vender, né? É fazer sobre isso, é uma jornada onde, uma vez que o consumidor tiver de mão dada com alguém, né, é igual filho, né? Ele vai ver com quem você anda e ele vai formar a opinião dele. Então, a gente já dizia na Bíblia, me diga com quem andas, te direi quem és, né? Então, a gente precisa escolher bem essas parcerias de forma que ela entregue o valor que a gente quer para o nosso projeto. Desculpa dar uma de velho e citar a Bíblia aqui. E são marcas que se complementem, né? Que sejam marcas que, de uma maneira geral, se complementem, né? Mas a boa notícia do lançamento da Nike, tá? É que o tênis vai custar $400, tá? Então, é acessível. Então, super acessível. Ah, obrigado. $400. Aliás, eu queria falar sobre... Não, eu quero falar sobre isso, uma decepção para minha pessoa, porque eu sabia que eu não tinha como acessar algumas marcas, mas depois da Rio, Matheus, que você falou aqui como case, eu percebi que eu não posso acessar ela nem usada. Nem no segundo ciclo de vida, eu vou ter que comprar lá pelo quinto ciclo de vida. Eu descobri isso também, Topper. Para comprar uma coisinha para sua esposa lá de presente, hein, Topper? Uma bolsa. Pelo amor de Deus, eu vou falar isso, que se ela estiver vendo, ela pega essas ideias e tem bolsa aqui para ir. Ô, gente, tem algumas perguntas aqui no chat, e uma foi sobre a questão do metaverso, né? Esse foi um tema abordado, metaverso e-commerce. Aí, Topper, se já quiser comentar alguma coisa, já vou por você no jogo. Ótimo. Eu acho que nós, pelo menos eu vi três palestras que falaram do metaverso, todas elas com um nível de descrença muito grande do ponto de vista do que vale a pena colocar de dinheiro massivo, especialmente buscando venda. Tá? E eu estou falando isso de mão cheia, porque a gente participou do projeto da loja virtual, ou seja, da loja de metaverso da Lacta, a gente fez também o da Pandora. São projetos que geraram muito awareness, geraram muita visibilidade, geraram muita visitação, mas, de fato, do ponto de vista da conversão, porque é uma jornada mais complexa, mais difícil, eu diria que é bastante relativo em relação ao tamanho do investimento. Então, tem muito a ver com uma provocação nas palestras do que você quer com isso. Então, o metaverso é uma realidade, deve ser uma realidade? Todo mundo afirma que sim. Ah, o metaverso vai continuar existindo e ele vai, provavelmente, é um movimento que vai ficar muito grande. Talvez o esforço do Facebook, né, ou da Meta, né, que atualmente o Meta é o nome da empresa, a Meta não conseguiu, com a sua pressão toda de força de mercado, fazer com que isso acelerasse, engatasse infinitamente mais rápido. Eu acho que, com certeza, ela encurtou o tempo de adoção, mas não a ponto de, no mesmo ano seguinte, você ver, nossa, virou a realidade do mercado atual. Por outro lado, foi muito falado sobre tendências que estão por trás disso, né?
a evolução da inteligência artificial, criando conteúdo virtual, deepfake, por causa das próprias evoluções de tecnologias por trás do metaverso. Então, a possibilidade de criar conteúdos muito mais ricos por trás dos produtos e por trás dos e-commerces da jornada de compra. Também foi falado do próprio Live Ops, que é um conceito de game que está por trás do metaverso, que é esse conceito de estar o tempo todo ao vivo respondendo ao consumidor, ou seja, experiências fluidas, muito mais amplas do que só a experiência truncada ali de compra e venda pura e simples. Então, eu acho que tem, o metaverso deixou seu legado, deve ainda ter muita coisa para frente, mas o que fica claro é aquilo que eu acho que a maioria de nós, quando viu o metaverso, pensou: será mesmo? Né? Então, tem muito espaço, tem muita iniciativa interessante, eu não acho que a gente deveria tirar ela da mesa, mas a gente tem que saber o que a gente quer das coisas. No final é, o que eu quero com isso? Acho que essa é a pergunta importante para o varejista com qualquer tecnologia, com qualquer esforço de mercado. O que eu quero extrair disso? Né? Eu estou fazendo isso para ter mais PR, minha assessoria de imprensa, eu estou fazendo para isso para mostrar um look de inovação para o meu consumidor, isso é importante para o meu posicionamento de mercado e até para o meu valuation lá na bolsa, ou eu estou fazendo isso porque eu quero aumentar o meu volume de venda, porque isso aqui vai rampar e vai fazer um milagre no meu negócio. Isso não vai acontecer. Se for isso, se nós estivermos falando de varejistas e nesse momento de crise o tema é eficiência em venda, conversão, acho que o metaverso ficou um pouquinho fora de contexto. Assim. Acho que ele ficou meio perdido na discussão. A gente até comentou que a gente acha que esse ano, até nas feiras brasileiras, em tudo que for ter no Brasil, vai ser um tema bem menos explorado, né? Porque perdeu essa força ali na NRF deve seguir o mesmo padrão nos eventos por aqui. Matheus, tem uma pergunta aqui, na verdade teve duas perguntas sobre a questão de fraude, se foi falado alguma coisa de fraude na NRF ou foi citado em alguma palestra, queria que você comentasse um pouquinho. Claro. Eu, infelizmente, vi poucas coisas de fraude lá, de antifraude e de soluções. Acho que, salvo engano, uma ou duas palestras. Tiveram várias palestras de cibersegurança, isso teve sim, obviamente, um pouco mais difícil de achar do que as palestras mais atrativas. Mas eu senti falta, tá, pessoal? Eu vi que teve várias perguntas aí sobre fraude, antifraude. Eu senti falta de uma abordagem mais digital, mais para e-commerce na questão de segurança, senti bastante falta. Nos stands, eu também não vi muitos fornecedores de antifraude, acho que a gente deveria estar lá na próxima, hein, maior, fica a dica. A gente deveria estar palestrando lá e falando sobre a potência da QRC aqui no Brasil e nos Estados Unidos, ia ser super legal, porque eu achei bem fraco. Muito porque a gente fala um pouco de tecnologia, customer experience, né, que a gente tem um papel da gente fazer a aprovação mais rápida, a gente liberar o pedido mais rápido com segurança de não ser um fraudador. Isso está muito ligado à estratégia de customer experience, muito ligado. Então, eu acho que faltou, tá, Mari? Eu vi uma ou duas palestras sobre isso, não abordaram tanto, abordaram mais CX do que realmente a estratégia, a tecnologia. Então, acho que para o próximo, talvez, a gente consiga lá mostrar crescer. Legal, de fato não foi um tema diretamente abordado, foi mais a questão da experiência, né, do consumidor, da não fricção, que a gente sabe que a fraude está ali no processo de não fricção, né? Mas não foi mesmo diretamente. E aí, pode falar. Mari, eu não sei se eu consigo somar nesse tema, só porque eu tive a oportunidade de participar de uma palestra que falou muito sobre a otimização, né, muito dessa coisa do funil, como é que eu otimizo o funil. Fala-se muito do funil 1, que é o funil até levar o cliente para a compra, mas não se fala do funil 2, né, da perda de eficiência, que é depois que o cliente colocou no carrinho até o momento da compra. E ele, inclusive, trouxe essa provocação na discussão sobre que esse momento, que é para buscar e não perder, né, a gente vai ter que olhar para essa jornada e para esse funil e ver onde a gente está perdendo dinheiro, onde a gente está perdendo eficiência, seja no momento de conversão, seja no momento de rentabilização disso. E eu entendo que ele até trouxe a questão da segurança da compra, que existe muita discussão sobre isso, do consumidor se sentir seguro. Eu acho que tem. Então, ele trouxe um duplo paradigma, que eu acho que às vezes a gente esquece de falar sobre o antifraude, né? Sobre como a empresa ser transparente nisso também dá segurança para o consumidor e para os outros que estão comprando. Não é só a segurança para que o empreendedor e o que eu estou fazendo no meu negócio, mas como que eu consigo trazer segurança para o consumidor que está vivendo no momento onde tem tanto site, tem tanta experiência, tem tanta possibilidade de compra, que ele está inseguro. Então, como é que ele constrói isso nessa interação? Então, eu acho que tem um pouco dessa discussão
velada. É que, como a galera fala muito de estratégia e de relacionamento, às vezes o pessoal esquece de falar tecnicamente o que está por trás. Mas eu acho que a discussão teve muito presente, sim, em todos os debates. A questão é como que a gente enxerga onde que isso aparece. Pena que a gente não discute tanto no detalhe. Se tivesse, com certeza, esse tema estava muito mais debatido na NRF esse ano. Legal. Gente, tem algumas outras perguntas aqui, mas a gente precisa começar a finalizar. Então, antes de encerrar, eu queria fazer um jogo rápido aqui com vocês. E essas outras perguntas, a gente está super à disposição para depois endereçar para vocês as respostas. Então, vou começar um bate-bola só para fechar. Queria saber a loja que mais chamou a atenção de vocês numa frase e o porquê que essa loja chamou mais atenção. Então, primeiro, vamos lá, Marcos. Ah, que desafio, hein, Mari? Numa frase... Pô, eu tenho várias, né? Eu poderia citar várias lojas que chamaram a atenção, mas eu queria citar uma especial, que é a Ferragamo do Sorro, que foi uma loja que se reinventou, né? A marca quer se comunicar com um consumidor um pouco mais jovem e ela conseguiu reunir o que é o clássico da exposição, o clássico da experiência que essa marca de luxo sempre oferece, com a integração de tecnologias como o NFT e a personalização do produto no mesmo espaço. E o que realmente me impactou lá foi o visual merchandise da loja. Eles estavam usando uma cor, eu não vou lembrar o nome da cor agora, mas é uma cor sem gênero, né? Então era uma loja masculina e feminina em todos os lados. Então a exposição estava muito coordenada com essa ideia e tinha alguns produtos customizados. Claro que eu ia falar de sapato, né? Que eu fui dar uma olhada e cheirar um pouco do meu negócio também, né? Alguns produtos customizados também, pensando na diversidade, pensando... em tamanhos maiores e em formatos de pés mais largos. Então, chamou muito essa atenção de manter um pouco da tradição, da experiência grande que uma marca de luxo traz disso, mas conseguiu colocar de maneira muito equilibrada as tecnologias para causar uma melhor experiência e com isso, o consumidor ficar mais dentro da loja. Legal, uma frase bem grande. É, bem grande. O Matheus... Uma frase... vou tentar ser mais direto. Hein? Uma loja. Para mim, Nike foi uma experiência fantástica. Por quê? Acho que três fatores. Você experimenta um tênis, você testa um tênis e você gamifica a experiência do cliente na loja. Por quê? Porque as pessoas estão lá para testar e aí para fazer mais cesta, que é uma mini quadra dentro da loja. E aí você ainda gamifica falando assim, cara, eu vou com meus amigos lá, vamos ver quem vai ganhar... ou quem fazer mais cesta naquele tênis novo que lançou, etc. Então, acho que para mim é uma experiência ferrada. Tem 4 andares a loja, e o primeiro andar é lotado de gente vendo as pessoas experimentando o tênis. Então, cara, é fantástico isso. Acho que fica um destaque aí para quem quiser conhecer também. Uma frase, difícil, Mário. Eu acho que Back to the Basics, falando do segunda parte do funil, que o Topper falou bastante, a gente não pode deixar de perder o cliente, o 0,x% vai importar muito esse ano, e a gente tem que prestar bastante atenção nisso. Legal. E Topper, e para você? Bom, eu, apesar de vou falar da mesma marca, porque já falei da Golden Goose, que para mim foi de longe a melhor experiência, mas eu diria que a Nike Community, aquela que a gente viu lá, né, fora do mainstream ali, me marcou muito porque ela era simples sobre todos os aspectos, simples no mobiliário, simples na iluminação, simples em tudo, usando fotos de gente real, parecia até que ela tinha fotografado o cliente nas propagandas, né, com modelos de todos os tamanhos, então não tinha mais aquele cliente idealizado, o esportista idealizado, o formato super, né, Under Armour ali, de mostrar, nossa, o corpo perfeito que é o do esportista, mas uma loja inclusiva, a Nike foi inclusiva, incluiu a comunidade, porque ela contou um pouco da história dos vendedores escrito à mão, com fotos em Polaroid, em quadros pela loja, ela incluiu a opinião dos clientes, né? Aquela velha lógica de trazer o cliente, deixando mensagem, colocando ali, então ela foi simples, inclusiva, fácil, então se a gente fala de simplificar, eu acho que a Nike foi longe no conceito de
cara, menos é mais. Se você colocar o teu consumidor no centro e ele for mais importante para você, e você de fato conseguir mostrar que você acolhe ele, não é acolher só ele, porque é tudo que é importante para ele, né? As angústias, as diferenças, né? Aquilo que ele não está tão perfeito, especialmente numa marca de moda, a comunidade em volta, as pessoas que trabalham lá, ser humano, eu acho que inclui tudo do que a gente está falando. Assim, só faltou ver produto usado à venda lá, né? Nem que fosse eles... assim, o meu Nike preferido, o meu companheiro de viagem exposto em algum lugar da loja, mas sobre todos os aspectos gostei muito disso. A mensagem, eu acho que é desse ano, que fica para mim, é cuide do que é importante, cuide do que é mais importante, cuide dos seus clientes, cuide de tracionar os seus clientes, lembre-se que você tem de mais valor, são clientes, quando você tiver clientes, você vai ter oportunidade de vender. Escolha sabiamente seu inventário, trate sabiamente seu inventário, porque é aqui que vai escoar todo o seu dinheiro, é aqui que você vai deixar ele perdido em alguma prateleira, em algum lugar que você não consegue levar o cliente esse produto daqui para o outro lado. Então, integra os estoques, amarra isso, cria uma jornada mais fluida, que garanta que o que você tiver de produto chegue até o consumidor final, não deixe ele perdido em algum lugar, em alguma operação, em algum canal, mas né, consegue integrar tudo isso. E, por fim, claro, né, para de pensar separado. Não é sobre on ou off, não é sobre loja física ou digital, é sobre consumo, é sobre acesso, é sobre experiência, é sobre relacionamento. Então, como que a gente consegue fazer essa relação ficar mais fluida? Acho que é sobre isso. Então, cuida do que é mais importante. Essa é a frase. Legal. Eu queria só deixar a minha loja também predileta, que foi a da Wilson. Quem não também, né? Quem não foi, quem não viu, a gente tem todas as informações também da loja da Wilson no material da Clear Sale. E aí, para finalizar, acho que assim, muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente, compartilhar as informações. Eu espero que todos vocês tenham gostado. A gente tem uma audiência de mais de 300 pessoas, a gente fica muito feliz, porque de fato a NRF é uma experiência muito incrível, né? De troca de conhecimento, de experiência de loja, de networking. Então, quem não foi, tiver a oportunidade de ir, vá. Quem não foi, tem todo o nosso material da Clear Sale também, que vocês podem acompanhar, que foi com a colaboração dos nossos patrocinadores, a Microsoft, a Vind e a Driven. E estamos super à disposição, né, pessoal? Se alguém quiser procurar vocês, até pessoalmente nos canais LinkedIn, dentro das nossas empresas aqui, acho que se tiver alguma dúvida... a gente pode trocar figurinha para quem quiser saber um pouco mais. Então, muito obrigada, Matheus, Marcos e Topper, viu? Obrigada, pessoal, também aí que está assistindo. Obrigado, pessoal. Obrigado, gente. Vou estar com vocês. Até mais, gente. Tchau.